Fala pessoal, Cleiton Wagner na área, trazendo mais um videozão pra vocês. Pra você que não me segue no Instagram, começa a seguir lá, pessoal. Cleiton com 2N oficial, tá aparecendo aqui embaixo, ó. Cleiton com 2N oficial, me segue lá no Instagram, me dá essa moral e vamos que vamos! Vamos junto! O feirão tá só começando, viu? Muito obrigado, Deus, muito obrigado, família. Tamo junto, viu? Chegamos! Já estamos por aqui representando muitos carros aqui pra vocês, família. Diversos modelos de carros pra vocês. Olha lá, família, que bacana! Acabamos de encontrar aqui no feirão da Júnior Bezerra. Acabou de chegar, viu? Essa Capitu 2021 é o ano do carro. Foi uma motorização do carro. 1.6 de motorização. Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal. Acabamos de encontrar no feirão. Faz a pergunta que não quer calar, Cleiton. Qual o valor do carro? Eu vou falar, família. Antes eu vou mostrar o interior do carro para que vocês possam ver melhor. Ó, família, se liga no interior desse carro. Muito show de bola, viu, família? É um carro muito completo. Comandos no volante, vidros elétricos nas quatro portas, as bancadas em couro, banco elétrico. Família, o carro é automático, o carro é topado, viu? Para vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pesquisando no canal, a gente encontrou. Acabamos de encontrar no feirão e já estamos mostrando primeira mão para vocês. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton, qual o valor do carro? 90 mil reais, você leva para casa essa Capitu 2021. 1.6, completo de tudo. Eu vou deixar o contato do homem, caso haja interesse, fala que vem pelo canal. É o 9 8797 3619. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Eu vou mostrar o motor do carro para que vocês possam ver melhor. Família, dá uma atenção no motor desse carro. Muito novo, viu, família? Pra vocês aí, ó, que vem em busca desse tipo de carro, a gente encontrou. Acabamos de encontrar no feirão. Se interessou? É só chamar o homem. Tamo junto! Olha lá, pessoal, que bacana! Acabamos de encontrar aqui no feirão da Júnior Bezerra esse Golf 2011, é o ano do carro. 1.6 é a motorização do carro. Pra vocês aí, ó, que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal Cleiton Mostra Golf. Olha lá, família, acabamos de encontrar no feirão e já estamos mostrando primeira mão pra vocês. É da versão Sportline, viu, família? Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal. Acabamos de encontrar no feirão. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton, qual o valor do carro? 42 mil reais, família. Isso mesmo, 42 mil reais. Você leva pra casa esse Golf 2011 1.6, completo de tudo. Não tem como eu mostrar, família, o interior, porque o dono já deixou o carro com um amigo dele ali e deu uma saidinha. Mas o valor ele informou. E eu vou deixar o contato, caso haja interesse, fala que vê pelo canal. Ô, irmão, qual o contato pro pessoal de casa ligar? Olá, família, é o 98847 4008. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Tamo junto! Acabamos de encontrar aqui no feirão da Júnior Bezerra essa Fiat Idea 2010, é o ano do carro. 1.8 é a motorização do carro. É na versão Adventure, viu, pessoal? Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal Cleiton Mostra Carro Espaçoso. Mostra carro, família. Acabamos de encontrar no feirão e já estamos mostrando primeira mão pra vocês. Muito conservado pelo ano. Eu vou mostrar o interior do carro para que vocês possam ver melhor. Olha lá, pessoal, se liga no interior desse carro. Muito show de bola. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton, qual o valor do carro? Eu vou falar, pessoal. Antes, deixa eu terminar de mostrar o carro para vocês, para que vocês possam ver melhor. Olha lá, família, se liga no valor desse carro. 17.900 reais. Isso mesmo, 17.900 reais. Você leva para casa essa Fiat Idea 2010 1.8 na versão Adventure, viu? Eu vou deixar o contato, caso haja interesse, fala que vem pelo canal. É o 98629-3228. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Tamo junto! Acabamos de encontrar aqui no feirão da Júnior Bezerra essa EcoSport 2009, é o ano do carro.
2.0 é a motorização do carro. Para vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal Cleiton Mostra EcoSport. Olha lá, família, acabamos de encontrar no feirão e já estamos mostrando primeira mão para vocês. 2009 é o ano, 2.0 motorização. O carro é automático, viu? Eu vou mostrar o interior do carro para que vocês possam ver melhor. Olha lá, pessoal, se liga no interior desse carro. Muito show de bola. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton: qual o valor do carro? Olha lá, pessoal, 23 mil reais, pessoal. Isso mesmo, 23.900 reais. Você leva para casa essa EcoSport 2009 2.0, completa de tudo. Eu vou deixar o contato, caso haja interesse, fala que vê pelo canal. É o 98629-3228. Se interessou, é só chamar o homem. Tamo junto! Olha lá, pessoal, que bacana! Acabamos de encontrar aqui, ó, o carro do Batman. É um Vectra 98 2.0 de motorização, viu, família? GLS. O carro é completo de tudo. Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal Cleiton Mostra Vectra. Acabamos de encontrar no feirão e já estamos mostrando primeira mão pra vocês. Ô, irmão, o carro tá em dia? Ó, falta pagar o IPVA de 2022. Eu vou mostrar o interior do carro para que vocês possam ver melhor. E o dono tá me informando aqui, família, que o carro já tem GNV totalmente legalizado, viu? Se liga no interior desse carro. O carro tá show de bola, viu, família? A bancada tá um pouco desgastada aqui, mas isso é uso, né? Aí isso aí você vê com o proprietário. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton: qual o valor do carro? Ô, irmão, qual o valor do carro? R$7.500, família. Isso mesmo, R$ 7.500 você leva para casa esse Vectra 98 2.0 completo de tudo. Eu vou deixar o contato, caso haja interesse, fala que vê pelo canal. É o 98822-7874. Vou repetir, é o 98822-7874. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Tamo junto! Família, chegamos no homem, viu? Pra vocês aí que estejam à procura de guarda-sol, tamanho família, a gente encontrou aqui no feirão. Ô, Mago, o sol é pra todos. E a sombra é pra algumas pessoas. A sombra é pra algumas pessoas, família. Esse é grande, viu? Esse é gigante. Ô, Mago, qual o valor do guarda-sol pro pessoal de casa? 120, mas se disser que viu pelo canal, paga 100. Ó, família, R$120. Se vier pelo canal, só paga 100. Ô, Mago, deixa teu contato pro pessoal de casa ligar. É o 99504-8625. Olha lá, família, se interessou aí, ó, é só chamar o homem. Tamo junto. Olha lá, pessoal, que bacana. Acabamos de encontrar aqui no feirão da Jana Bezerra esse Fiat Uno. O EI 2009 é o ano do carro. 1.0 é a motorização do carro. A procura tá grande aqui no feirão, viu, família? O carro tem ar-condicionado, o carro tem travas elétricas, o carro tem alarme. O IPVA 2022 já está pago. O carro tem som, não é isso, irmão? Eu vou mostrar o interior do carro para que vocês possam ver melhor. Olha lá, família. Muito conservado pelo ano. Ô, irmão! Mas o principal é agora, irmão. O povo quer saber do preço do carro. Qual é o valor do carro? R$13.500. Você leva para casa esse Fiat Uno Way 2009 1.0 com ar-condicionado, travas elétricas, alarme, som. O carro é bem completinho, viu? Se liga no contato do homem. É o 98403-6652. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Tamo junto, família. Acabamos de encontrar aqui no feirão da Jana Bezerra esse Fiat Punto. 2012 é o ano do carro. 1.4 é a motorização do carro. Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal Cleiton Mostra Fiat Punto. Acabamos de encontrar no feirão e já estamos mostrando primeira mão pra vocês. Eu vou mostrar o interior do carro pra que vocês possam ver melhor. Olha lá, família, dá uma atenção no interior desse carro. Muito show de bola. Ô, irmão, esse carro tá com quantos mil rodados? 181 mil é o KM do carro, viu, família? O carro é todo original, bem conservado, viu? Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, pediu no canal, a gente encontrou. Mas o principal é agora, é a pergunta que não quer calar: qual o valor do carro? Ô, irmão, qual o valor do carro?
R$29.900, família. Isso mesmo, R$29.900. Você leva para casa esse Fiat Punto 2012 1.4 completo de tudo. Eu vou deixar o contato caso haja interesse. Bora que vem pelo canal. É o 98300-0302. Se interessou, é só chamar o homem. Tamo junto. Acabamos de encontrar aqui no Feirão da Jana Bezerra essa Spin 2015. É o ano do carro. 1.8 é a motorização do carro. O carro é LT, viu, família? Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal. Acabamos de encontrar no Feirão. Olha lá, dá uma atenção no interior desse carro. Muito conservada pelo ano. 43 mil é o KM do carro, viu? Pra vocês aí que vem no canal em busca de carro espaçoso, carro família, acabamos de encontrar o Feirão. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton: qual o valor do carro? Ô, irmão, qual o valor do carro? 43 mil. 43 mil é o valor do carro. E o KM do carro? 83 mil é o KM do carro. Eu vou deixar o contato, caso haja interesse, fala que vê pelo canal. É o 98486-3180. O dono vende, o dono troca, o dono faz qualquer negócio aqui com vocês. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Tamo junto! Acabamos de encontrar aqui no Feirão da Jana Bezerra esse Corsa Classic 2009. É o ano do carro. 1.0 é a motorização do carro. Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal. Cleiton, mostra a Corsa Classic. Acabamos de encontrar no Feirão e já estamos mostrando primeira mão pra vocês. Muito conservado pelo ano. Eu vou mostrar o interior do carro para que vocês possam ver melhor. Ô, irmão, qual o KM do carro? 116 mil é o KM do carro, viu, família? O carro tá muito conservado pelo ano. Pra vocês aí que tem interesse em simples carro, acabamos de encontrar no Feirão. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton: qual o valor do carro? Qual o valor do carro, irmão? 20 mil reais, família. Isso mesmo, 20 mil reais você leva pra casa esse Corsa Classic 2009 1.0 completo de tudo. Eu vou deixar o contato caso haja interesse. Fala que vem pelo canal. É o 98665-8653. Se interessou, é só chamar o homem. Tamo junto, olha lá, pessoal, que bacana. Acabamos de encontrar aqui no Feirão da Jana Bezerra esse Fusca 83. É o ano do carro. 1.500 é a motorização do carro. Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal. Cleiton, mostra a Fusca no Feirão. Olha lá, família, acabamos de encontrar no Feirão e já estamos mostrando primeira mão pra vocês. Dá uma atenção no motor desse carro, família. Muito show de bola. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton: qual o valor do carro? Eu vou falar, família. Antes, eu vou mostrar o interior do carro para que vocês possam ver melhor. Olha lá, família, se liga no interior desse carro. Muito conservado pelo ano. Pra vocês aí, ó, que tem interesse em Fusca, vem pedindo no canal, a gente encontrou. Ô, irmão, qual o valor do carro? 25 mil reais, família. Dá uma atenção. Esse escapamento é de quantas polegadas, irmão? Ele não sabe, família, mas dá uma atenção. Quatro dedos. Muito topado, viu? 25 mil reais, você leva pra casa esse Fusca 83.500 de motorização. Eu vou deixar o contato, caso haja interesse, bora que vem pelo canal. É o 9-8412-4894. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Tamo junto! Olha lá, pessoal, chegamos no homem, viu? É o mago da miniatura que sempre tá representando aqui no Feirão da Jana Bezerra. São diversos modelos de carros, de metais e fixões. Olha lá, família, são muitos, viu? Pra vocês aí, ó, que querem colecionar esse tipo de carrinho, é só chamar o homem. Ô, mago, me dá o cartãozinho pra mostrar o contato pro pessoal de casa. Olha lá, família, pra vocês que vêm no Instagram: Cleiton, cadê o contato do mago da miniatura? Olha lá, família, é o 99504-8625. Se interessou, é só chamar o homem. Tamo junto! Acabamos de encontrar aqui no Feirão da Jana Bezerra esse Prisma 2007. É o ano do carro. 1.4 é a motorização. Pra vocês aí que tem interesse em esse carro, vem pedindo no canal. Cleiton, mostra Prisma com 1.4. Olha lá, família, acabamos de encontrar no Feirão e já estamos mostrando
primeira mão para vocês. Eu vou mostrar o interior do carro para que vocês possam ver melhor. Olha lá, pessoal. Muito show de bola. Mas é o que eu sempre falo para vocês, pessoal. Eu não sou mecânico, eu tô aqui para mostrar carro. Caso haja interesse, traga um mecânico, uma pessoa que realmente entenda de carro e faça um bom negócio. Eu vou deixar o contato, caso haja interesse, fala que veio pelo canal. Mas antes, família, é a pergunta que não quer calar. Qual o valor do carro? R$14.500. Isso mesmo, R$14.500. Você leva para casa esse Prisma 2007 1.4 completo de tudo. Eu vou deixar o contato, caso haja interesse, fala que veio pelo canal. É o 98321-8177. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Tamo junto. Acabamos de encontrar aqui no feirão da Jana Bezerra essa Spin 2014. É o ano do carro. 1.8 é a motorização do carro. Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal. A gente encontrou. Acabamos de encontrar no feirão e já estamos mostrando primeira mão pra vocês. Olha lá, pessoal. Se liga no interior desse carro. Muito conservado pelo ano. O carro é automático. Olha lá, família. O carro é automático. O carro tem multimídia. O carro tem comando no volante. O carro é bem completo, viu? Pra vocês aí que tem interesse nesse tipo de carro, vem pedindo no canal. Acabamos de encontrar no feirão. Mas a pergunta que não quer calar, Cleiton: qual o valor do carro? R$38.900, viu? E o mesmo já vem com kit de GNV totalmente legalizado. Eu vou deixar o contato, caso haja interesse, fala que vem pelo canal. É o 98629-3228. Se interessou por esse tipo de carro, é só chamar o homem. Tamo junto! Vou finalizando esse vídeo por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa o like. Quem é novo, tá chegando agora no canal, já se inscreve pra nos fortalecer. Estamos aqui, ó, todos os domingos em busca de carros e motos aqui para vocês, pessoal. Tamo junto e vamos que vamos. Pra vocês que não me seguem no Instagram, comece a seguir lá, Cleiton com 2N Oficial. Tamo junto e vamos que vamos!